Enquete, BBB 22, o paredão mudou significativamente, após o jogo da discórdia sacudir a web. Douglas Silva e Nayara Azevedo ficaram tecnicamente empatados com os resultados parciais dos eleitores, e os resultados mudaram, enquanto Arthur Aguiar passou a ter menos votos. Inscreva-se em nosso canal, deixe seu like e ative o sininho de notificações, para ficar por dentro de tudo que rola no BBB 22. Ei, você quer aprender a montar o seu negócio online? Do absolutamente zero? Aprender tudo passo a passo? Trabalhe em casa usando apenas seu celular, acesse o link na descrição e saiba mais. Enquete, BBB 22, atualizada. O debate do paredão no dia da eliminação foi intenso. A votação sobre quem deve sair do BBB 22 já está acalorada entre Arthur Aguiar, Douglas Silva e Nayara Azevedo. A disputa já estava apertada entre Nayara e Douglas. Mas tudo isso mudou após o jogo da discórdia de segunda-feira, 7, com Nayara a mais provável de sair, com cerca de 44% dos votos. Arthur Aguiar continua improvável de ser eliminado, com a votação pairando em torno de 13%. O ator, que foi um dos maiores alvos durante a dinâmica, tinha 9 placas na testa. Porém, o mais visado no jogo foi Douglas Silva, citado 11 vezes. Depois, sua parcial na enquete passou a ser de 42% a 44%. Assim, ele abriu vantagem de 2% com relação a Nayara Azevedo, já que antes os dois estavam com oscilação de 42% dos votantes. Quem sai no terceiro paredão? Douglas Silva ou Nayara Azevedo? Deixe nos comentários quem você quer que seja o eliminado do terceiro paredão do BBB 22. Inscreva-se em nosso canal, deixe seu like e ative o sininho de notificações para ficar por dentro de tudo que rola no BBB 22.